Good afternoon. Today we're going to do book 2, lesson 5. Hope you enjoy. New verbs. Spoke. Read. Sold. New. New. Closed. Took. I spoke English. I read the book. I sold my house. I knew math. I knew your father. I closed the store. I took her home. Highlights. To read. Be careful with the pronunciation of to read in the past tense. Present. Read. Past. Read. To know. Knew. I know math. I knew math. To know how. Knew how. I know how to drive. I knew how to drive. I spoke English with my friends at the party last night. I read a lot of books at the New York City Public Library last month. I sold my house to an old workmate last week. I knew math, but now I think I don't. I knew how to play the guitar, but now I don't think I do. I closed the store late in the evening yesterday. I took her home after class yesterday afternoon. Highlights, there to be. O que isso significa? Bom, significa que a gente vai usar ele grupado com is ou com are, a palavra there. There is ou there are. Bom, esse é o primeiro phrasal verb que a gente estuda normalmente em inglês, um dos primeiros, né? O que é um phrasal verb? É um verbo que é composto de duas palavras, né? Então, para a gente ter esse um verbo, a gente tem duas palavras. Tá? Normalmente, uma palavra é verbo, obviamente, porque é ela que a gente vai conjugar, pôr no passado, pôr no futuro, né? Etc. E a outra palavra, normalmente, não acontece nada com ela, ela mantém, tá? Esse phrasal verb, ele é inseparável. Você não pode colocar there is alguma coisa ou there alguma coisa is. Não pode, ok? Ele é inseparável. Então, ele vai estar sempre junto. Sempre o there vai estar junto do is. Sempre o there vai estar junto do are, ok? Outra coisa. O que é que causa confusão pra gente aí nesse verbo? Bom, é porque muitas vezes, em português a gente também tem isso, né? Ele se confunde com o verbo ter, tá? Com o verbo have. Como é que a gente faz para diferenciar? Bom, é ter de possuir? É de alguém? Então, é o have, ok? Se é ter de existir, de haver, né? Ah, tem internet na escola?
Não é o have que a gente vai usar. A gente vai usar o there is. There is internet at school. Tá? Tem. Ah, existe internet na escola. Ok? Outra coisa. Em português, o verbo haver, ele não tem número. Ele é sempre a, houve. Né? Se a gente fala houveram, né? O professor de português dá uma bronca na gente. Tá? Ouvem, né? Então, tem lugar específico, mas, no geral, esse verbo não tem plural. Né? Mesmo que a gente fale algo no plural, né? Existe carros lá fora. Né? Há carros lá fora. Existe até tem, né? Existem carros lá fora. Há é que não é, né? A gente fala há carro lá fora ou há carros lá fora. A gente não fala haverem, né? Então... É isso que eu quero dizer. Então, em português, quando a gente pensar, não pode, em inglês pode. Tá? Em inglês, there is para singular, there are para plural. Então, vamos ali direto nos exemplos. Eu já dei o que ele é, como que ele funciona, né? E a gente vai direto nos exemplos para ver como é que funciona afirmativo, negativo e interrogativo, ok? Existe um carro lá fora. There's a car out there. Existem dois carros lá fora. There are two cars out there. Não tem carro lá fora. Não há carro lá fora. There isn't a car out there. Não tem carros. Ah, desculpa. Ali também mostra que pode ser duas maneiras dessa negação estar presente. Ela pode estar presente como there isn't ou there's not, ok? Ou também pode não estar contraído em nada. Pode estar there is not, ok? Então, there isn't a car out there, there's not a car out there ou there is not a car out there, ok? Então repitam aí as três, dá uma pausa aí no áudio e repete. Não há nenhum carro aqui fora, né? Implica que é mais, tá? Porque não tá falando sobre um carro, está falando sobre mais. There aren't any cars out there, ok? Tem um carro lá fora? Há um carro lá fora? Is there a car out there? Tem carros lá fora? Are there any cars out there? Ok? Professora, essa interrogativa poderia estar com negativa? Claro, sempre. Isn't there a car out there? Aren't there any cars out there? Se você não quiser fazer a forma contraída, esse not vai estar depois do there. Is there not a car out there? Are there not any cars out there? Professora, começou com there, tem que terminar com there? Não. Calhou de ser o modelo aí da frase de vocês, tá? Poderia ser here, ao invés de there, né? There is a car out here. Tem um carro aqui fora, né? Só que daí a minha posição é que mudou na frase, tá? Então, obviamente, depende aí. Do que você está querendo falar. Não é porque começou com there que tem que terminar com there, ok? New words. Vanilla. Turkey. Moon. Ice cream. Minutes. Couch. Violin. Purple.
dear, ever, just, Christmas, Easter, team, happy, sad, answer, sandwich, fancy, as, January, February, March, April, May. My son didn't like the vanilla cake. They ate turkey for lunch last Sunday. Apollo 11 took 3 men to the moon. Did you like vanilla or chocolate ice cream? I need some minutes to arrive there. She bought a very beautiful couch at that store. She played the violin at church yesterday. Did she buy that ugly purple car? I want to know how you are, my dear friend. Did you ever think about your mother? I just want to know what you want. They didn't eat turkey on Christmas. Did you eat a lot of chocolate on Easter? He plays basketball in the school team. They are very happy today. Her life is very sad. I don't think you have an answer for this. I don't want ham in my sandwich. She likes fancy clothes. They work as a team. Many people go on vacation in January. We are going to have a big party in February. He is going to arrive in Brazil in March. Easter is always in April. Are you going to travel in May? Highlights, prepositions on and in, quando a gente está falando sobre time, tempo, ok? Bom, primeiro de tudo, essas duas preposições
se vocês procurarem no dicionário, vocês vão ver que on é sobre e in é dentro, tá? Quando elas estão falando de lugar, tá? E aí tem uma terceira que também acaba causando confusão, até também com o tempo, que é o at, tá? Mas ele não tá aí, então a gente só vai olhar o on e o in com as coisas que ele está nos dando, ok? Então vamos lá. Com datas, com hora, com tempo, com parte do dia, é isso que a gente vai olhar agora, tá? Então, with holidays and specific days, com feriados e datas específicas, a gente usa on. Todo mundo? On. Muito bem. My relatives visit me on Christmas. Or on Christmas Day. Okay? She's arriving on Easter. Okay? Com meses do ano, with months of the year, we use in. Eu volto para a escola todos os anos em fevereiro, caso aqui do Brasil, né? I go back to school every year in February. Ela vai começar a trabalhar em abril. She's going to start working in April. Ok? Ever. Já ou alguma vez? Normalmente essa palavra está em pergunta, né? Ou forever and ever, né? Também para sempre e sempre, né? Mas aí ele é uma ênfase do forever, forever and ever, né? E além ali do forever, tá? Mas vamos lá, já ou alguma vez. Normalmente isso vai estar em pergunta para significar isso, tá? Did you ever? Ok? Então, did you ever? Você já ou você alguma vez, tá? Você já foi para a fazenda? Did you ever go to the farm? Você já falou com ela ou alguma vez falou com ela? Did you ever talk to her? Ok. New expressions. Come in. Sit down. Stand up. In a good mood. In a bad mood. Just in case. Just in case. Just a minute. Because of. Because of this. Come in. The door is open. Sit down here, please. Stand up when the president comes in. She is always in a good mood. I think they are always in a bad mood. Take some money with you just in case. Call me just in case you need. Just a minute. I'm going to ask him. We had to study because of a math test. I don't agree with him because of this.